só pra mostrar pra gente. Diego sai jogando ali com o Tácio. Zagueirão da equipe do Jaciobá. José Wellington. Recebe em profundidade no 1-2. Cruzamento feito na área. Muito mais à vontade o CSE no jogo com um homem a menos. Jaciobá tenta responder. Tácio acaba recebendo falta. Ian. Tácio. Bola pro Luciano. Eliseu, Tácio. José Wellington. Jaciobá tenta pelo menos estrear um pouco o jogo, colocando a bola, rodando a bola com inteligência. O passe longo, tentava ali a presença do Douglas.